Olá, queridos, muito bom estar aqui com vocês em mais um programa Cabeça para Cima. Já sabe, né? Pode assistir pela Rede Boas Novas de televisão, também pela internet. E tem mais: se você não tiver a oportunidade de ter um canal de televisão e não gostar de assistir pela internet, você ainda pode pegar lá, colocar um receptor de satélite, receber toda a nossa programação diretamente do satélite, todinha, sozinho, só para você, onde você estiver também. Porque a Boas Novas, ela está onde você estiver e ela chega até você por um desses caminhos que a gente acabou de falar. Uma alegria, uma delícia poder receber as suas contribuições, as suas opiniões, as suas sugestões de texto aqui para o nosso programa. Que Deus abençoe todos vocês. Nós queremos que você lembre que nós oramos por você a cada dia, pedindo que o Senhor te abençoe e te guarde, e que essa mensagem de amor e de fé que a gente transmite aqui pela Rede Boas Novas, ela possa chegar até você, tocando o seu coração, abençoando a tua vida e te trazendo alegria e esperança, hoje e sempre. E nesse início de programa, a gente nunca deixa de fora o nosso agradecimento. É uma galera especial que nos acompanha também de uma forma especial, porque além de acompanhar a nossa programação, essas pessoas têm orado pela Boas Novas e contribuído, feito diferença, contribuindo financeiramente para que a gente possa estar aí nessa caminhada de estar no ar 24 horas por dia. Querido semeador, você é muito especial. Você faz parte da história da Boas Novas e também a nossa oração é que o Senhor te proteja, te guarde e que ele possa efetivamente atender os desejos do teu coração. Lembrando sempre que se ele não atender, é porque não atender é a melhor coisa para você. Você confia nisso, né? Isso aí. Muitíssimo obrigada pela companhia de todos vocês aqui no Cabeça para Cima. Cabeça para Cima de hoje vai falar com você sobre um tema que não tem jeito. Cada dia mais nos envolve, porque a gente vive num tempo em que a tecnologia, ela naturalmente, de maneira gradual e contínua, ela entra nas nossas vidas e faz parte do nosso dia a dia, não é verdade? A internet tem um papel assim fundamental nessa história. E a gente pode afirmar, sem medo de errar, que as relações, inclusive presenciais, elas vêm cedendo lugar a cada dia um pouco mais. Às vezes até uma pena, mas tem seu lado bom, elas vêm cedendo lugar para as relações virtuais. E é pelas redes sociais e usando a internet que, na grande maioria das vezes, a gente tem expressado as nossas opiniões, né? Os nossos sentimentos até, e a gente tem discutido questões realmente importantes. Agora, vamos combinar que quando a gente está assim à distância, não está cara a cara, olho no olho, não está ao alcance da mão, se torna muito mais fácil a gente dizer o que quer com total liberdade e às vezes sem compromisso com a ética, com o respeito e até com a verdade, não é mesmo? No Cabeça para Cima de hoje, a gente quer conversar com você, refletir sobre essa questão do ativismo na internet. Nós vamos ouvir dos nossos especialistas os prós e os contras dessa questão. E a gente espera conseguir deles dicas bem bacaninhas para podermos usar da melhor forma possível, tirando o maior proveito desses extraordinários recursos, né, que estão aí todo dia, o tempo todo, na nossa mão. Começamos com o nosso informativo. O cyberativismo é um termo recente e consiste na utilização da internet por grupos politicamente motivados que buscam difundir informações e reivindicações com o objetivo de buscar apoio, debater e trocar informação, organizar e mobilizar indivíduos para ações dentro e fora da rede. Embora as primeiras formas de ativismo online datem do início da década de 1990, movimentos recentes no Brasil e no mundo vêm mostrando o potencial dessa nova forma de reorganização. Um exemplo disso foi o movimento Passe Livre, que ganhou destaque em 2013 e, por meio de redes sociais, conseguiu a adesão de milhares de pessoas. A manifestação se propagou em diversas cidades brasileiras. É isso aí, gente. A gente vai falar hoje sobre essa questão, né, do ativismo na internet. Claro que esse é o nosso tema principal, é o ativismo, entender o que é o ativismo na internet também, mas dado de realidade, né? Internet, vamos combinar que é uma bênção. Você
Você consegue viver hoje sem internet? Você imagina a vida sem internet, começando por aí? Complicado, não é? Mas, como tudo na vida, tem que ter equilíbrio, tem que saber usar e para que a gente possa realmente tirar proveito. Para nos ajudar nessa reflexão e trazer informações bem bacaninhas, eu recebo aqui no estúdio hoje a Simone Amara, ela que é advogada, conselheira e presidente da Comissão de Direito da TI, da OAB Jacarepaguá, aqui no Rio de Janeiro. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Obrigada pelo convite. Isso aí. Direito de TI, né? Direito da TI. Fica de, da, é, mas é da TI, porque é da tecnologia de informação. Tecnologia, isso. Né? Tecnologia da informação que vem revirando a vida aí de um monte de gente, não é mesmo? Isso, verdade, é verdade. E isso é muito bom e você vai já falar um pouco mais para a gente sobre essa questão. Com certeza. Também conosco Bernardo Sampaio. Bernardo é coordenador estadual do Movimento Brasil Livre. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Eu que agradeço, Celeste. É um prazer estar aqui no Cabeça para Cima da TV Boas Novas. Eu acho que esse papo vai ser muito bom hoje, muito proveitoso. É isso aí, né? Coordenando o Movimento Brasil Livre, ou seja, pode dar para a gente todas as dicas dessa história do ativismo na internet, né? É, com certeza. É, acho que o papel aqui que a gente tem que fazer, que é mais importante, é justamente educar, né? Porque existem várias interpretações que a gente não deve fazer assim por conta própria, porque cada grupo, cada instrumento da rede social tem um certo objetivo. Então, assim, a gente pode usar da melhor forma possível cada um e fazer com que isso traga o bem, tanto para a gente quanto para a população. É isso aí, é isso aí. Eu acho que a internet é tipo, eu às vezes gosto de falar que determinadas coisas na vida da gente são como uma corda, né? Você tem uma corda e você pode usar essa corda para te alavancar e subir, fazer coisas ótimas, mas você pode usar para se enforcar também, né? Exatamente. E aí fica perigoso, fica perigoso. Mas olha só, quero apresentar para vocês também a nossa terceira convidada, que é a Emília Maria de Souza. Ela também é ativista e é presidente da AMAOR, que é a Associação de Moradores e Amigos do Horto. Obrigadíssima por estar aqui com a gente de novo. Eu que agradeço, né, em nome lá de todos da comunidade, a oportunidade de estar aqui falando um pouco da nossa luta, né, que, da nossa resistência, né, que deu assim, uma virada muito bacana, impulsionou muito a nossa história a partir do momento que a gente começou a usar esses instrumentos aí da internet. É isso aí, né? Uhum. De fato, assim, a internet hoje ela faz toda a diferença, na nossa vida. Vocês se imaginam vivendo sem internet? Está muito difícil, está muito difícil, porque hoje a gente usa a internet para tudo. Uhum. Pro trabalho, para o convívio, para o controle até da educação dos filhos, uhum, né? Tudo é em volta da internet, virou... Uhum. Realmente uma segunda vida, digamos assim. Instrumento fortíssimo, né? Tu te imagina vivendo sem internet? Não, só complementando a Simone Amara, o que a gente vê na internet dessa segunda vida é como se fosse um segundo plano, né? Você vivendo num segundo plano, esse convívio mútuo, né? Dos dois planos. Uhum. Então, é muito importante você conseguir otimizar o seu tempo, separar, né, um tempo para cada, não ficar muito preso em um, usar ele sempre para o seu benefício. Uhum. Né? Tanto a internet quanto todos os meios, né, que a tecnologia e a evolução da sociedade propõe, né, para todo mundo, você tem que saber usar aquilo ali de forma consciente para ela te ajudar, não para ela te prejudicar. Uhum. Porque, como você falou da corda lá, a gente tem que saber usar exatamente todos esses instrumentos para a gente usar sempre o nosso bem e melhorar, né, como indivíduo e como sociedade. Uhum. E aí? Perfeito. Então, eu, assim, não é que eu tenha resistência, não é, à internet. Eu utilizo, não é, como todo mundo, mas eu prefiro o contato olho no olho, sabe? Que eu utilizo o instrumento quando preciso. Não é? Quando é necessário para fazer alguma divulgação, para alavancar alguma coisa. Mas, no geral, eu prefiro estar frente a frente com uma pessoa, conversando, debatendo, que a internet, ela é útil, mas é um instrumento muito frio.
verdade. É isso muito mesmo. Frio. É isso e mesmo. As pessoas não sei, se utilizam da internet, às vezes, para externar aquilo que está lá no fundo, não é? Preso e não tem coragem de falar quando está frente a frente. É isso aí. É e isso a gente aí. Tem que provocar o ser humano, que afinal é ser humano, vai continuar há de eterno ser humano. Aham. E tem que haver essa relação de aproximação, de calor humano, não é? Aham, vamos, é isso aí. A gente tem que utilizar a internet, mas não vamos desvalorizar o nosso dia a dia, o nosso contato, um abraço, um aperto de mão. Porque realmente não substitui, não né? Substitui, realmente não substitui. Não substitui. É. E tem os companheiros que estão se equivocando, achando que já acorda, pô, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei o quê, né? Está virando uma coisa meio que paranoica. O bom dia virtual não substitui não o bom substitui dia pessoal. Não substitui o bom dia pessoal, você chegar... Daqui a pouco as crianças vão estar assim. Estão acordando no quarto, elas mandam um bom dia para a família. Bom dia, família. É. Bom dia virtual. Aí sai do quarto, não precisa mais dar bom dia para ninguém. Ai, não a gente observa casa. Isso nos restaurantes. As pessoas estão sentadas à mesa e estão... Só no telefone, não estão dialogando, não estão desfrutando si. A presença uma da outra. Você sabe que essa forma de usar a rede social como uma rede pessoal, isso é uma característica do brasileiro, porque nos Estados Unidos, por exemplo, em alguns outros países, esses grupos de WhatsApp para substituir o convívio pessoal não existe. Uhum. O pessoal usa o objetivo do WhatsApp é justamente para você... falar algumas coisas que já foram previamente combinadas. Você, por isso que isso aí gera uma diversidade de interpretação e a pessoa às vezes começa a pensar de uma forma diferente e aí você continua o papo e você começa a aumentar aquilo ali e aí a pessoa briga com você por uma coisa que não tem nada a ver porque brasileiro não é para ser usado dessa forma. Brasileiro e aí depois é único, liga. É bom que é um motivo para ligar, para bater um papo, depois tomar um chope e resolver da melhor forma que fora o povo brasileiro que sabe as expressões fazer. Escritas não têm a mesma fonética quando falada, né? Então, uma vez você lê uma frase digitada, é diferente de você ouvi-la. É isso. E aí você dê a interpretação que nem sempre é aquilo que a pessoa quis dizer. É isso aí. E gera é os conflitos, aí. Gera as discordâncias. E gera, inclusive, às vezes, violação de direitos também. Né? Que é uma das grandes encrencas aí, né, do uso da internet. A gente vai já entrar um pouquinho mais no mérito disso. Vocês sabem, há poucos dias eu ouvi uma pesquisa que indicava o seguinte, antigamente, no momento de crise, há poucos anos atrás, né? Na verdade, mais ou menos 5 anos atrás ainda, em momentos de crise, uma das primeiras coisas que as pessoas cortavam era a internet, que a gente tinha internet, né? Na busca de reduzir custos, essa coisa toda, cortava a internet. Agora, a internet ela aparece como a última coisa a ser cortada, total prioridade. Pelo entendimento de que, com a internet, eu posso mandar meu currículo para outros lugares, eu posso receber as informações de trabalho, etc. A gente pode não necessariamente ter que ir à rua para fazer compras e você pode resolver a sua vida, às vezes, de onde você está, sem necessariamente gerar custos, a não ser aquilo. Então, passou a ser um item de prioridade. Sim, aí no rol. Os tribunais estão os tribunais estão individualizando como serviço essencial. Olha E gera danos morais por conta desse serviço essencial ser interrompido. É isso já aí. Já está massificado. Eu acho que é uma boa definição, é como as pessoas estão encarando, como serviço como essencial. Como serviço social, exatamente. Uhum. E Celeste, eu acho até engraçado, porque é contraditório você, porque o objetivo da internet é justamente você simplificar e encurtar, né? Hoje você conseguiu botar os países próximos, todo mundo junto, você consegue ver um vídeo do YouTube de uma pessoa lá na África fazendo uma coisa que você se identifique, que você gosta, você junta os povos. Também você otimiza esse deslocamento, uma série de coisas, né? Que é a tendência das capitais e das grandes cidades, é você juntar tudo. E justamente para você cortar os recursos de uma coisa que serve para você otimizar os gastos. É uma coisa um pouco contraditória. Não, mas as pessoas estão tendo exatamente esse olhar, quer dizer, elas não querem mais cortar a internet, não cortam a internet. Agora elas vão manter a internet, porque elas estão percebendo essa questão da essencialidade da internet. Mas eu estou contigo um pouquinho, tá? Eu acho que vale a pena, aliás, não só com você, foi um pouco do dito aqui.
A gente tem que saber usar e não pode gastar todo o tempo só com internet, não. Exatamente. Tá junto, olho no olho, abraço, toque. Isso é que tudo em excesso faz mal, não é? É isso, prejudica, aí. Né? É isso, hoje é muita criança obesa, por quê? Deixou de pular a criança corda. Não corre, não joga futebol, não pula corda, não se comunica pula corda com o outro. Ela fica o tempo pula inteiro ali, virtual. Né? Uhum. No joguinho, uhum. Né? E só comendo besteira, tomando refrigerante ali parado. E tem família que para as mães é cômodo, meu filho está quietinho, claro. Não está me incomodando, deixa ele lá. É aí mais tarde vem as consequências. Com certeza. Não é verdade? Como com tudo certeza. Na vida. Em todos os aspectos, né? Às vezes uhum. consequências físicas, consequências de relacionamento, consequências de tantas coisas ruins que a gente tem visto aí, né? Mas, gente, olha uhum. só. Gastamos esse bloco aí falando sobre a internet, uhum. essa coisa que vem agora se tornando tão essencial e que é responsável, né, por esse momento atual de, não apenas ela, porque quando a gente está falando de tecnologia, a gente não está falando só de internet, mas a gente está falando, sim, em termos de internet, de algo que vem viabilizar e mostrar de uma forma muito prática para as pessoas a questão da tecnologia, né? De um uhum. modo geral. A gente já vai para o nosso primeiro intervalo e eu quero voltar com vocês para a gente entender o que é esse negócio de ativismo na internet, nas redes sociais. É só aquela questão do movimento político? Quando a gente fala ativismo, a gente lembra logo de política, né? Do movimento político, dessa coisa toda, mas é disso que a gente está falando quando a gente fala em ativismo da internet? Quero ouvir de vocês já já a resposta. Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Você se considera um ativista da internet? Como é que você tem usado esse poderoso instrumento, usado as suas redes sociais? Você tem aberto mão dos relacionamentos físicos pelos virtuais? Mas tem sua vantagem, não tem? É muito bom a gente, de repente, poder falar com pessoas que estão lá do outro lado do mundo, a gente poder se comunicar, ver alguém, né, que está distante e que talvez a gente está morrendo de saudade, de repente, está ali na tua telinha, você fala. É muito gostoso essa história, né? Mas o que é essa história de ativismo com as redes sociais? Bom, você é o ativista aqui do grupo. É o ativista do grupo, né? Não, na verdade, ativista de uma causa até nobre, a Emília, a gente é um grupo, né? O Movimento Brasil Livre, ele se iniciou justamente na internet e devido, né? Graças à internet. Mas em relação ao ativismo, eu acredito que o ativismo ele sempre existiu, né? E ele sempre busca o maior número de pessoas, porque para você lutar por uma causa, primeiro essa causa ela tem que ser justificada pela apreciação de outras pessoas. Uhum. Então, normalmente os ativistas eles buscam o maior número de pessoas que defendem essas causas. E hoje nós temos no mundo, né, 3 bilhões de pessoas conectadas à internet. Então, assim, para o ativista, essa ferramenta, a ferramenta da internet, é a ferramenta que ele consegue abranger pessoas que ele nunca iria conseguir caso não existisse. Então, uhum. assim, não só para ativismo, né, para o marketing, para uma série de outros segmentos que precisam uhum. Atingir o maior número de pessoas, a internet contribuiu muito. Né? E eu acredito que o ativismo até não se produzir um meio mais participativo e mais abrangente do que esse meio dessas redes sociais na internet, ele vai se manter aí. Eu acho que uhum. Pelo menos nos próximos 30, 50 anos vai uhum. ser na internet. Na verdade, o seu direcionamento, então, é que o ativismo, ele é o compartilhamento, a exposição de uma ideia, de um conceito, de um princípio, de um valor, que você vai buscar aderência aí com pessoas, né? Quanto mais pessoas você atingir, melhor. E aí vamos ver daquelas pessoas a qualidade que elas trazem da informação, da exatamente. Né? E aí você vai buscando aderência. Se, né? se você partir do princípio, né, que você está sendo honesto, que você está cumprindo com a verdade, que você está defendendo exatamente aquilo que você crê,
É, você, é bom para você testar a sua aderência, né? Isso, no nosso movimento, como a gente tem esses princípios éticos, né? A gente tem esse conjunto moral, é muito gratificante a gente ver essa absorção, porque a gente não faz as coisas assim com marketing, com nada. A gente usa justamente a internet para defender um posicionamento que a gente acredita e... Felizmente, nós batemos aí o recorde de aderência nas nossas convocações de manifestação, né? Todos os nossos atos, a gente teve muito êxito justamente por esses meios e pela aderência, né, da população através desses meios. Bacana. Daqui a pouquinho eu quero que você me explique como é que você fez e que volume foi esse de aderência. Vocês concordam com esse conceito do ativismo na internet? É isso aí? Sim, eu concordo, porque... Nós conseguimos, não é, através dessa movimentação na internet, nós conseguimos dar uma virada muito grande na nossa luta lá pelo direito à moradia. Não é? Porque... E não era nada político, era uma causa... Uma causa justa por um direito constitucional à moradia digna. Perfeito. Que é isso que a gente... Que a gente briga, não é, para que uma comunidade bicentenária seja reconhecida, seja reconhecido o direito dos moradores, né, a permanência ali, a moradia, e reverter aquela acusação de invasores, aquela coisa ruim, né, de criminalizar esses moradores por hoje morarem em uma área nobre. Porque a gente tinha ali uma atividade muito grande, né, de uma certa mídia que incessantemente fazia acusações e eram matérias criminalizando, enfim. E a partir do momento que nós começamos a utilizar a internet, não é, e através da internet a gente conseguiu dar visibilidade a um instrumento nosso de luta, que é o Museu do Horto, não é? E a gente conseguiu impulsionar e colocar esse museu assim a nível de conhecimento mundial. Aí as pessoas começaram a ver o outro lado da história, e não defender. É? Porque da outra forma, jornal nenhum nos dava voz, TV nenhuma queria, né, ouvir e contar e relatar a verdadeira história da comunidade. E através da internet a gente conseguiu, na página do Museu do Horto, a minha própria página no Facebook, a página de outros companheiros lá, que assim, fica parecendo uma família, né, muito grande, que tipo, Simone, aí a Simone faz uma página no Facebook, Simone Amara Horto, e outros também, Emerson de Souza Horta. Pô, que família grande é essa que o sobrenome de todo mundo é Horto? Não é? É uma estratégia, é né? Uma estratégia, é uma estratégia que são várias pessoas, são 621 famílias, não é? Nem todos têm intimidade com a mídia, que a maioria os idosos, coitados, não chegam nem perto de um computador. Mas hoje, graças a Deus, tem muitos jovens. E esses jovens são danados, né? No Facebook, na internet. Então, a gente está conseguindo cada vez mais adesão, a nível internacional, inclusive. Bacana, bacana. A causa da Emília é uma causa em que é uma comunidade, né, que mora no Jardim Botânico, né? Horto Florestal no Jardim Botânico, e houve um momento de decisão governamental de expulsar essa comunidade de lá, por considerar que eram invasores e que a terra deveria ser devolvida, né? Exatamente. Então, é esse movimento que ela tem trabalhado e defendido e caminhado aí e que tem ganho força através das redes sociais, e das redes sociais, com certeza. Muito bacana, muito bacana. Como é que vocês veem a importância desse tipo de, portanto, ativismo, né, de movimento, para a sociedade como um todo, né? O que que ele pode trazer de bom e quais são os pontos críticos de um ativismo social na internet? Vocês já falaram algumas coisas, mas vamos por aí. Na parte jurídica que eu posso acrescentar é o seguinte, como as relações sociais como um todo,
a internet tem que ser levada a sério as consequências que podem trazer. Porque da mesma forma que você, digamos assim, como a Emília mesma colocou, na relação interpessoal, você não teria coragem de dizer o que você realmente pensa para a pessoa, porque você ia se limitar a não ofendê-la, a não denegri-la, né? Aí, na internet, você cria essa coragem e acha que você pode fazer pela liberdade de expressão, que todos prezam, né? E aí acham que podem falar, fazer, e não visualizam que aquilo ali também tem consequências jurídicas. É um crime, igualmente, como cometido na relação interpessoal. E que pode ser identificado, com pode certeza. Se chegar lá, vai saber quem fez, isso. quem falou. Agora nós temos o marco inicial da internet, que foi lançado agora, foi 2014, que é a lei que regulamenta as relações na internet, a lei 12.965, de 2014, ela determina as diretrizes como se fosse uma constituição da internet. Igualmente, nós temos a nossa constituição, que vai dar nossos limites, nossos direitos e deveres, nós temos agora uma constituição da internet. Inclusive, o Brasil foi até elogiado nos Estados Unidos por conta dessa criação, que foi um grande avanço. E nós temos agora também uma CPI que está regulamentando os crimes cibernéticos, né? Porque existe também um outro movimento ativista contra essa nova CPI, justamente dizendo que é uma forma de censura, né? Mas eu particularmente não visualizo como isso, eu visualizo como um controle até mesmo para evitar a propagação do ódio, né, da criminalização, de que tem que fazer acontecer justiça com as próprias mãos. Porque a internet, como você mesmo colocou, ela tem, claro, ótimo lado bom, social, aproximar as pessoas, disseminar o amor, mas, infelizmente, como são seres humanos que também estão ativando ali, tem o lado ruim, que realmente propagam o ódio, propagam coisas criminosas, né? Nós temos relações de terrorismo. Então, e são proporções gigantescas que fogem do controle de tudo e de todos. Assim como ela tem a força de divulgar uma notícia positiva, ela tem a força de divulgar uma coisa negativa. Né? Ser devastadora. E muitas vezes divulgar uma mentira. Isso. E aí, uma vez jogado na rede social, quem é que vai apagar isso? Né? As mesmas pessoas que ouviram aquela... Né, leram aquela informação, viram aquele vídeo e tal, podem não ser as pessoas que vão ver o direito de defesa, e aí como é que fica, né? É interessante porque eu acho que tem uma confusão muito grande com essa história da liberdade de expressão, né? As pessoas chegam e se... Ah, não, em nome da liberdade de expressão pode dizer o que eu quero. Não é assim. Não é assim. Não é? A liberdade de uma pessoa acaba onde começa o direito da outra. Isso. Né? E isso vale também para a internet, né? Também para a internet. Bom, eu, em relação ao Marco Civil da Internet e à CPI dos crimes cibernéticos, na teoria, né? Se a gente pensar no âmbito da teoria, eu concordo com a Simone Amara de que é importante a gente ter, sim, esse conjunto. Eu acredito que isso, naturalmente, todos os direitos e os deveres da Constituição, né, no âmbito da nossa vida aqui real, que eu considero a vida virtual também real, né? Elas se aplicam diretamente. E o que estava acontecendo, né, no âmbito virtual? A pessoa queria criar um personagem dela. Ela mudava, ela era outra pessoa. A gente costuma chamar de dispostão essa pessoa. É o cara que é melhor em tudo, sabe tudo, tem o Google ali na mão, então ele tem tempo para pegar um negócio. E assim, isso é complicado, porque quanto mais êxito esse personagem que você cria tem lá, você vai começar a querer se isolar do mundo real, porque você vai querer anular a sua personalidade. Isso é muito complicado. Voltando ao assunto, mudando completamente aqui, mas voltando ao assunto da CPI dos crimes cibernéticos,
A gente tem que ver que a gente tinha um governo que tinha um projeto de poder a ser elaborado. Então, a gente via muita causa justa, muita causa importantíssima para a sociedade brasileira, mas que ela tinha um nome, tinha um rótulo, igual as manchetes que a gente vê na internet, que a gente compartilha a manchete, só quando você vê o conteúdo, não condizia com o rótulo. Então, a gente, opa, calma aí, isso aqui pode ser melhor estudado, vamos deixar isso aqui aberto, vamos testar isso aqui, vamos botar isso aqui na prática para ver exatamente o que vai acontecer. Por exemplo, hoje a gente teve um problema porque a nossa infraestrutura de rede de dados não deu conta de um parágrafo que tinha no Marco Civil da internet, que era botar todos os canais com a mesma velocidade, achando que isso ia permitir a igualdade. Sendo que a igualdade, na verdade, é você conseguir ter uma velocidade de acesso igual para todos, mas de acordo com as suas demandas. Uhum. Então, você pegava uma parte da banda que era maior para uma coisa que tinha uma demanda maior e conseguia igualar essas velocidades. Hoje, você igualou as linhas. Só que você, quando iguala as linhas e você tem uma coisa que tem uma demanda maior do que a outra, você igual. Automaticamente claro. Acaba cometendo uma injustiça com a população, e quem sofre é sempre a gente, de que a gente pega um trânsito congestionado numa via que podia ser maior. É a mesma coisa as ruas pequenas dentro dos bairros e as ruas maiores nas estradas. Perfeito. É exatamente isso que esse livre mercado que eles combateram, mas é uma coisa que pode ser resolvida. Eu acho que o reconhecimento, eu acho que errar é completamente normal, mas o reconhecimento do erro e a manutenção disso em prol da sociedade é muito importante que a gente se reconheça. Pois é, Bernardo, você está tocando aí num assunto que merece um programa inteiro só para ele, né? Só para ele, porque a gente teve aí um movimento mesmo, né, acho que começando por alguma companhia fornecedora de internet, de criar limites, né, de começar a querer regular esse uso. Aceito o convite a participar desse programa perfeito. Também. Perfeito, eu acho que é um tema bacana mesmo para a gente tratar, para a gente poder ter o entendimento legal do que isso significa e como isso joga o nosso país para um retardo tecnológico, como nos tira dessa linha que a gente vem conquistando, né, de posição até mesmo de vanguarda em termos de uso de internet, de recursos de internet. Né? Mas, gente, olha só, ativismo na internet é um movimento, como a gente diz, é um exercício de cidadania? O que você acha? Eu acho que é um exercício de cidadania, sim, que a gente tem que se apropriar, né? Que é mais um instrumento aí de avanço, que a gente tem que se apropriar desse instrumento e utilizá-lo, né? De uma forma responsável, né? Perfeito. Mas eu acho que dá para avançar, né? O ativismo crescer dentro da internet, mas não esquecer ali da luta com o companheiro, o contato físico. Perfeito, entendeu? Perfeito. Do diálogo com os nossos companheiros ali que estão na base, que muitos deles não têm essa intimidade toda, nem têm condições ainda, né, de utilizar esse instrumento. Eu vou fazer uma coisa. Eu preciso ir para o intervalo, eu vou para o intervalo e eu volto ainda em cima dessa questão, porque ela merece, né, um pouquinho mais de discussão. E eu vou para o intervalo e a gente volta, eu volto contigo. Tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima. Aqui, gente, a gente hoje tentando entender melhor essa questão do ativismo da internet, né? E podendo entender prós e contras, entendendo o papel importante que ele tem, mas sempre lembrando da responsabilidade que a gente tem em qualquer movimento desses que a gente faz, né? E a Emília está ali firme e forte, lembrando sempre. Ativismo na internet é muito bacana, dá resultado, precisamos dele, é uma ação de cidadania, mas ele tem que ser complementado pelo físico, com né? Com certeza. Pela reunião com a galera, pelo olho no olho. Exatamente. Pelo toque agora no coração, pela presença física, né? Exato. Isso é bacana. Certeza. Prometi, cidadania, essa questão de ativismo na internet pode ser mesmo uma ação de cidadania? Sim, porque quando a gente fala de ativismo, geralmente a gente tem a ideia de política, né? Só apenas questões políticas, né? Mas nós vemos muito movimento na internet para auxiliar
uma pessoa que está doente. Tivemos agora um movimento muito bonito para aprovarem a liberação da fósforo, né? Então, nós temos nesse meio virtual várias causas que não só têm o cunho político, né? Tem o cunho amoroso, tem aqueles que botam para procurar animais que estão desaparecidos, defender os animais, entendeu? E só que é como aquilo que eu falei desde o início. As pessoas têm que ter consciência de que esse mundo virtual, na verdade, é um complemento do mundo real. E elas têm que assumirem as suas consequências, né? Que hoje em dia ninguém mais vai ficar anônimo na internet, como tinha essa ideia antiga de que poderia fazer e ninguém ia descobrir. Era só fazer um fake, né? Uma pessoa que não existisse e começar a propagar a coisas que não eram até criminosas, né? Verdade. Mas hoje já tem como descobrir. Nosso país, por incrível que pareça, está muito avançado nessa tecnologia de pesquisa, de descoberta, de identificação dos IPs. Então, está muito bem trabalhado. É um grande avanço, né? Bacana. E as pessoas têm que ter essa consciência de não extrapolar. Claro que podem fazer, continuarem, ter a sua liberdade de expressão, continuarem se manifestando contra algum ato, algum movimento, mas com a responsabilidade de assumirem as consequências. Perfeito, perfeito. É a gente nunca achar, né? Só porque não está sendo visto fisicamente que isso nos dá a liberdade de dizer o que quer. Isso é falta de educação, né? É falta Exatamente. De educação também na internet. Uhum. É falta de educação também eu na acho internet. Eu acho que, como eu concordo, a gente implementar, né, a Constituição no segundo plano, que é esse mundo virtual, faz parte da educação do indivíduo, faz parte da... Ela falou que, citou uma coisa que é importante também, da mãe achar que o filho está calminho, quietinho no canto, mas a gente tem que perceber que o nosso filho é uma pessoa que está em formação, né? Ela está formando seus conceitos, Exatamente, formando seu conteúdo. E se o pai acredita, né, que ele é o melhor educador dos seus filhos, que é uma coisa que eu pratico e eu creio, né? Eu sou uma pessoa conservadora nesse sentido, você não pode substituir a educação que você vai dar para o seu filho pela internet ou pelo que ele vai usar. Então, é necessário, sim, você restringir algum tipo de conteúdo para uma criança que não tem maturidade para ver certos conteúdos. É necessário você explicar para o seu filho, exatamente como a gente explica para a sociedade. É uma explicação em outro plano, mas exatamente igual. Olha, meu filho, isso aqui, você pode ver isso, mas na realidade, isso, a consequência dessa é essa, isso que vai acabar com isso. Então, assim, essa forma de você explicar, né, como que você pode usar a rede social da melhor forma, ela é para todos os planos, né? Tanto para o idoso, quanto a pessoa que está no mercado de trabalho, quanto para criança. Eu queria até explicar, assim, desenvolver um pouquinho mais esse assunto, porque hoje a gente não tem tempo para nada, né? Então, a gente usa a internet para fazer uma série de coisas que a gente não tinha tempo para fazer. Então, a gente vê as coisas, quando a gente quer fazer muita coisa na internet, a gente acaba fazendo muito pouco de cada coisa. E isso a gente faz com a nossa fonte de informação. Isso aí é muito prejudicial, né? Você pegar, por exemplo, uma manchete de uma notícia, não vê nem a veracidade, nem a fonte daquilo ali. Divulga. Então, é muito importante, já que as pessoas não têm tempo, às vezes, e não têm condição de ler aquela matéria inteira, de se aprofundar naquele tema, você ter suas fontes confiáveis, onde você pode curtir e seguir, né? Perfeito. E você curte e segue aquilo ali. E quando você vê, normalmente, uma notícia que você vai em desacordo com o que você pensa, ou em desacordo até com o que o seu meio, né, propaga, a ideia que você, a informação que você recebe, você vê a fonte. Entendi. E normalmente, assim, por você ter a liberdade de criar tudo, de fazer qualquer tipo de coisa,
as fontes que são, assim, é fundamental você saber qual é essa fonte. Você está colocando um negócio importantíssimo, Bernardo, porque muitas vezes, na verdade, acho que tem até um estudo que mostra que a grande maioria das pessoas não é produtora de conteúdo para as redes sociais, ela é multiplicadora de conteúdo. Né? Propagadora. Ela propagadora, replica o que vem e, às vezes, sem um senso de responsabilidade, sem atenção para aquilo que está replicando, sem entrar no mérito para saber se é verdade ou não, né? E aí você se torna um canal de propagação perigoso. Que uma mentira, né, dita várias vezes, acaba se tornando se tornando uma verdade, né? É bem parecido com aquilo uma do WhatsApp. Uma mentira, uma ideologia, né? Uma ideia, uma coisa que, né, ela é dita, repetida, daqui a pouco ela efetivamente se torna uma verdade. Então, a dica dele é bacana. Antes de replicar, antes de compartilhar qualquer conteúdo, entra no mérito dele, vê se aquilo é verdade, vê se aquilo é o que reflete realmente a sua opinião, porque você também está sendo exposto através da internet, né? Tem um vídeo bacaninha aqui, diz muito sobre isso, tudo que a gente está falando aqui. Vamos ver o vídeo e depois eu quero provocar vocês para vocês darem mais dicas de como a nossa galera pode, quem está nos acompanhando e ouvindo, pode utilizar melhor essa ferramenta toda de redes sociais e de internet. Eu ainda quero conhecer um pouquinho mais do Movimento Brasil Livre, mas vamos ver o vídeo. Galerinha do programa Cabeça Pra Cima, meu nome é Diego Rodrigues, sou ativista aí a favor da liberação da pílula do câncer e hoje no programa vai ser comentado sobre a importância da internet na divulgação de campanhas que você tá, de campanhas que você abraçou, que você defende. Então, pessoal, essa campanha, o grande importante para mim nas campanhas feitas em internet, em redes sociais e tudo mais, não é a quantidade de pessoas que você atinge, e sim quem você atinge e a forma como você atingiu essa pessoa. Lógico, a quantidade, quanto mais pessoas você conseguir atingir, mais pessoas influentes e que possam realmente mudar a situação que você está lutando, mais possibilidade de você atingir essas pessoas. Pontos cruciais para você ter um sucesso, para você ter um alcance bacana, para você convencer quem você atingiu, é você saber o que que você está falando. Então, antes de você abraçar uma causa, estude muito ela. Da pílula do câncer, dizem que não há só teste em ratos. Mentira, tem teste clínico de 95 a 2000 no Hospital Amaral Carvalho. Então são coisas que você precisa pesquisar, mas se aprofundar naquele assunto para você poder debater, porque senão você perde a credibilidade e acaba fazendo uma campanha inversa. Beleza? Pessoal do Cabeça Para Cima. É isso aí, um beijo para ele também. Gente, olha, e o negócio é assim. Você vê, quando a gente fala na internet, um vídeo tem uma ênfase, né, uma força para aquilo que é dito, e a gente tem que seguir aquilo que ele mesmo falou ali, pesquisar, ver a veracidade, né? Ele afirma, pílula do câncer, esse negócio de não foi feito teste em humanos, só em ratos, é mentira. Antes de levar a sério também essa afirmação, vamos pesquisar. Vamos tirar limpo, vamos ver se é mentira ou se é verdade, porque é um assunto de fundamental importância que está aí rolando, né? E pode ser decisivo para a saúde de tanta gente, de tanta gente. Bacana o vídeo dele, né? Pontos bacana, importantes dessa história. Ele toda. Realmente é um ativista na internet, eu conheço pessoalmente. Percebe-se. Ele fez um grande movimento, desde o ano passado, quando ele descobriu a dança do pai. Ele fez um grande movimento, convocou passeata, convocou o manifesto em Brasília. Ele realmente, ele ativou a internet. Dicas de sucesso para tirar o melhor proveito, usar essa coisa, essa internet, de uma maneira bastante significativa. Vocês que são todos ativistas. Bom, confiar, verificar, né, as fontes de informação. Justamente, ele citou no vídeo ali uma coisa muito importante, que quantidade não é qualidade, normalmente é difícil, são coisas opostas. Então, você tem que procurar quem defende a pílula do câncer. Você não vai num grupo de ativistas que não tem nenhum médico, não tem nenhum cientista naquele grupo para
justamente justificar o que você quer. Porque às vezes você tem uma ideia na cabeça e você vai procurando na internet pessoas que pensam iguais a você, mas que na verdade não tem nada a ver com aquele tema. Às vezes não só pelo emocional, e né? E aí você está se enganando. Você que está fazendo aquilo ali para se enganar por conta própria, e aí você entra naquela onda ali só para você ter a razão. Isso acontece não só com grupos de ativismo, mas com grupos políticos, com grupos de várias formas e várias interpretações. Então, assim, é uma causa médica, é uma causa científica, você vai lá no estudo dos médicos, vê quem está ali, esse acesso você tem tanto quanto para o bem quanto para o mal. Então, assim, vai na causa, vai a fundo, e quem é especialista naquela causa ali, naquele tema. E aí você se aprofunda, essa é uma dica muito importante. Bacana. Qual é a sua dica? Mas eu, assim, com relação a essa pílula do câncer, eu acho que já está sendo, né, já foi muito debatida, já teve depoimento, inclusive, né, de cientistas aí que trabalharam, né, na elaboração, né, da pílula, não é? Já teve resultados positivos. E, assim, eu acho que a população, principalmente esses que estão aí, que têm a doença, que têm o câncer, que já tiveram um resultado positivo, que estão... Ontem mesmo eu vi, passou uma reportagem no jornal que eu estava assistindo, de uma menina que estava com câncer, tem câncer na mão, né? E agora o remédio foi, a medicação foi suspensa. E ela reclamando, como é que eu vou fazer? Emília, se eu tive uma melhora fazer, expressiva, não é? Prometo então, fazer um programa só sobre pílula do câncer. Agora, sua dica de boa utilização aí da internet, que já foi dito aqui. Atua. É ter a responsabilidade, né? Consciência daquilo que quer, se vai divulgar, fazer uma campanha, consciência daquilo que quer divulgar, não é? Conhecimento, não é? Do que vai divulgar e responsabilidade naquilo que vai postar. Perfeito. Não, uma dica, Simone? Consequências. Simone Amara. A minha dica justamente é essa mesmo, a responsabilidade. Não se achar que por estar diante de uma tela fria de computador, está imune. Bacana. Né? Ele tem que saber que todo ato gera uma consequência. Perfeito. Então, ainda que ele faça um fake, ainda que faça uma ideia que acha que ninguém vai descobrir, tem como ser descoberto. Abre o olho. É isso aí. A gente, então, vai para o nosso último intervalo e a gente volta já para as nossas considerações finais sobre esses extraordinários instrumentos, né? Internet, redes sociais que nos fazem conectar com o mundo de uma forma muito bacana. Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Isso aí, queridos, a gente falando aqui, né, sobre essa questão de ativismo na internet, prós, contras, melhores caminhos, como tornar isso uma coisa positiva na vida da gente, porque de fato é irreversível. E no intervalo rola papo também. Queria compartilhar com vocês uma coisinha que rolou aqui, que é bacana a gente falar, né? Paulo Leonel estava comentando que a esposa dele gosta muito de pesquisar sobre o islamismo. E aí... porque ela faz essas pesquisas, ela recebe um monte de contatos e convites para participar de outras comunidades sobre o mesmo tema. Comento isso para mostrar que quando a gente se expõe na internet, a gente se expõe de verdade, né? Uhum. Todo mundo está de olho. Também a gente está falando não sabe com quem e as pessoas estão enxergando. A gente não tem ideia de quem está enxergando a gente, né? E... como você comentou, uma palavrinha pode te conectar com alguma coisa boa ou ruim, né? E isso é efetivamente um ponto de atenção, né? Porque a internet, como a internet, na verdade, as pessoas tentam dizer que é um mundo paralelo, mas é um mundo paralelo no sentido de que, na verdade, ao você acessar, você está ingressando totalmente naquele mundo. Você vai fazer parte daquele mundo. E, às vezes, uma palavra, como eu mesmo coloquei, é capaz de te levar para um assunto que você sequer imagina existir. Exato. Então, é perigoso também, né? Não estou querendo assustar as pessoas, mas eu estou querendo alertar
para que elas tenham essa consciência de que não é uma coisa aberta, não é uma coisa livre, que você, como se, desculpa a expressão, oba-oba. Né? Você tem que ter aquela consciência de que ali existe coisas boas e ruins, isso aí, como tudo na vida. Eu quase não tenho tempo de que vocês façam a despedida de vocês. Você tinha um recadinho que você queria falar. O que foi que aconteceu dia 19? Dia 19, a gente teve um debate, né, do nosso coordenador nacional, Fernando Holliday, com um menino que eu não me lembro o nome, que era de um movimento que não tem tanta expressão, mas de oposição ao que a gente defende. Ele defende que o governo errou porque não fez tanta coisa, a crise chegou porque ele não fez mais coisa que tinha que ter feito em relação a isso. Né? Ou seja, mais do mesmo, ele acha que era a solução. E a gente se opõe a isso, e graças à internet, graças à nossa rede, não só o nosso canal, mas esse link igual vocês têm aqui do canal, a disponibilidade na internet, a gente atingiu um número de visualizações que uma emissora de TV não iria atingir, por exemplo, se não tivesse conectada a esse meio. Bacana. Muito importante isso. Então, eu acho que, assim, com relação ao que você falou, né, o seu movimento... Movimento Brasil Livre. Brasil Livre. Eu acho que esse debate, inclusive, não é, com a oposição, é uma oportunidade da gente de estar sendo discutido aqui e estar ampliando mais as ideias, né, tanto do Brasil Livre como nós, que hoje somos oposição. Que tem muita coisa, né, a ser esclarecida, a ser debatida. E também uma responsabilidade desses movimentos amenizar esse ódio que está acontecendo hoje. Com certeza. Que foi gerado com toda essa movimentação. Com certeza. Você entendeu? Que o Brasil é um país pacífico, não é? Com certeza. Mas essa movimentação toda gerou o quê? Um ódio, não é? E, na verdade, com ódio, nem... uma coisa nem outra será resolvida, né? O que a gente chama atenção para isso é isso. Somos um país, sim, democrático, queremos ter liberdade de expressão. A internet, as redes sociais são um excelente instrumento para isso e a gente tem que tirar proveito. Né? Proveito positivo. Queridos, muitíssimo obrigada, obrigada pela presença, a participação de vocês. O nosso tempo acabou, mas eu acho que a gente conseguiu esclarecer. Muitíssimo obrigada mesmo, tá bom? E nós que as atividades de vocês elas possam fluir de uma maneira extraordinária. Ótimo. Okay? Ótimo. Obrigada a vocês também que participaram com a gente. Você sabe que o Cabeça para Cima sempre termina com boa música. E a Raquel Malafaia canta para a gente, encerrando o programa e trazendo boa música. Paz. Quando o gigante se levantar e a dia...